e Josh. Quero saber quem pôs o meu carro nessa sala e quero saber agora. Então, ninguém vai falar. Ótimo, porque eu vou descobrir quem fez isso. E quando descobrir Drake, vou fazer coisas muito ruins com ele. Não fui eu que fiz isso. Não fui eu. Muito bem, pessoal, para os seus lugares. Agora, por favor, abram seus livros na página... Drake, Josh, por que não estão sentados? Olha, a senhora estacionou nos nossos lugares. Então, sentem no carro. Já é. O que eu fiz? Ótima ideia, Josh. Muito boa. Oi, Sarah. Drake? Mulheres ficam bem mais sensuais pelo espelho. Drake, pare de apreciar a imagem refletida. Oi, eu sou um mecânico. Eu recebi uma ligação para retirar um carro de uma sala de aula. É esse aqui? É. É sim. Por favor, tira ele daqui. Então, quem pode me dizer... Josh? A resposta é Montagues e Gasparetos. Errado. Acho que eram os Montagues e os Capuletos. Correto. Eu tinha um imã gigante! Ela clonou o próprio cachorro.